Boa noite. Vamos abrir a porta do nosso sanatório com uma lenda muito conhecida do México. Eu já tinha falado das pessoas que sofrem de automatonofobia, que é o medo ou aversão de bonecos ou manequins ou qualquer coisa inanimada que represente a figura humana. E eu fico imaginando qual seria a reação de alguém que sofre dessa fobia. Se estivesse frente a frente com La Pascualita. Na cidade de Chihuahua, no México, existe uma antiga e muito conhecida loja de vestidos de noiva, La Popular. A vitrine dessa loja é, nos últimos 75 anos, o lar de Pascualita. Tempo demais para uma loja manter o manequim. Não nesse caso. Ela pode estar lá por um motivo bem mais forte do que simplesmente exibir vestidos de noiva. Uma lenda urbana diz que Pascualita não é apenas um manequim, mas sim a filha do antigo dono da loja, um cadáver perfeitamente preservado pelo próprio pai, que não se conformava com a morte. Ela foi colocada na vitrine pela primeira vez em 25 de março de 1930 e chamou a atenção das pessoas que queriam ver o manequim perfeito, com olhos de vidro definidos, cabelo verdadeiro e pele perfeita. Aos poucos, eles começaram a desconfiar e a falar que o manequim parecia-se demais com Pascuala Esperanza, a filha do dono. Em pouco tempo, eles acabaram se convencendo de que se tratava de fato da moça e que o manequim seria o corpo embalsamado de Pascualita. Ela morreu no dia do seu casamento, picada por uma viúva negra, e ela era a coisa que o pai mais amava no mundo. Essa conclusão gerou pavor entre as pessoas, curiosidade, e então um comunicado oficial foi emitido pela loja negando a história. Mas ninguém acreditava, eles estavam certos de que o manequim era Pascuala. Ainda mais quando estranhos fenômenos começaram a acontecer na loja. Algumas pessoas relataram ver os olhos do manequim o seguindo pela loja durante a noite. E já viram também ela mudando de posição, sutilmente, na vitrine. Os funcionários vivem apavorados, ainda mais as mulheres que trocam seu vestido 2 vezes por semana. O detalhe é que o dono da loja só permite que mulheres troquem a sua roupa. Uma delas diz que só de chegar perto de Pascualita, suas mãos começam a suar e ela conta sobre os detalhes impressionantes das mãos, ranhuras na pele, poros e até algumas varizes nas pernas do manequim. Apesar dos moradores de Chihuahua estarem certos de que quem está na vitrine é mesmo um cadáver, sempre tem um outro engraçadinho metido a sabe tudo, cético, para acabar com a nossa alegria. Então, vieram com as suas explicações, que desmentem que ela seja um cadáver. Dizem que é impossível manter a carne tão bem preservada e que isso não é um processo fácil. Então, para os sabidões, vale lembrar que o corpo de Lenin está também perfeitamente preservado e parece um manequim. Não podemos nos esquecer que os corpos são preservados pelas funerárias apenas para se manterem íntegros até o enterro. Quem pode garantir que com Pascualita não foi usada alguma técnica diferente exatamente porque ela jamais seria enterrada? Não dá para comparar. Durante anos, a loja La Popular é visitada por milhares de pessoas de várias partes do mundo que se amontoam em frente à vitrina para vê-la. Os visitantes ficam chocados e assustados com tantos detalhes e tamanha perfeição, e dificilmente alguém sai de lá sem ter certeza de que se trata de uma pessoa transformada em manequim. É o amor do pai. Semana que vem eu volto com mais uma historinha. Real, não real, vocês decidem, para fazer vocês dormirem. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite, vão dormir.